é, Bruno e Américo não lembra da vez que o ABC tava dando 2 e aí 2-0, Copa do Brasil, Neto Baiano falou, é, cara, Neto, Copa do Brasil, foi bosta, tirou, o Vitória tirou. Pronto, põe o Neto Baiano agora. Põe o Neto Baiano agora. Põe o Neto Baiano agora. Não tá falando da história, cara. Rapaz, quem vive de passado é museu. Se a gente tivesse com esse time que venceu o ABC 2012, a gente não estaria nessa situação que a gente tá agora, pô. Brigando pelo G8, cara. Não é nem pelo G4, é G8. Tem que analisar hoje. Tem que analisar hoje. Pô, não. Se fosse... De irritação,